nos aniversários que eu já participei. Minha beita, fiz a vida franca, tenho um 24 que cresceu, meu sócio fundador, estava a andar atrás que é fundador que cresceu, tipo Galote, Aquanza, Marmicrop, que Deus tem, Deus dá-me quase essa alma, Xangai, Chosa, pronto, e me segui sempre de linha, 79, 80, na altura de futebol. Me era bois, nunca dá jogar bola, mas depois, a partir de 82, comecei a jogar bola mais. Cresceu é uma das associações mais antigas aqui na, ali na Portugal. Daniela Almeida, 19 anos. Eu e o Cresceu crescemos desde pequeninos, porque a minha primeira festa de anos foi no Cresceu. Comecei no Carnaval das Crianças, no Cresceu, em 1990 e Cresceu ensinou-me muitas cenas, coisas. Com o Cresceu aprendi, fiz muitas amizades e grandes amizades quase até hoje. E quero deixar também os parabéns ao Cresceu por estes 41 anos e continua mais anos. Os convites eram espetaculares, uma família. Cresceu era uma família. Agora me admirei como é que malta afastar. Tem que este dirigente, tem que este fundador também que te parecer, nunca sei porquê. Não sei o que é que se encontra Cresceu, Cresceu que tem nada a ver com pessoa, Cresceu é uma associação. Malta tem que bem por causa da associação, não por causa de pessoas. E também me senti bem no Cresceu, muito continuado bem no Cresceu. Independentemente de quem está na frente Cresceu, ou quem que fazer bem, ou quem fazer mal para Cresceu. Para mim Cresceu é a minha segunda casa, para mim é a minha primeira, se me falar no clube é Cresceu. Um jogar na Cresceu, um foi dirigente de Cresceu, um foi de comissão fiscal, um fazer show para Cresceu, tive quem fazer mais do que mim e que podia estar de grinha assim ali, nunca sei porquê. Que se vai ser vida, que dá volta, ok, mano? Estou a desejar que tudo a decorrer mais e mais anos de vida e que não tenha um apoio na Almada, que faz muita falta de toda a malta da Associação Cavariana e não só, para tentar ser mais unidos, para não tentar seguir que se Cresceu mais além. Hein? Tudo em as desejos, em as votos, tudo. Vou desejar força Cresceu e Cresceu continua sempre em pé, que coisa que há de seguir sempre em frente. Hein? Mais e mais anos. Que, tudo bom para Cresceu. O meu nome é Sá, minha presidente de direção de Cresceu há 8 anos, mas já me conheço Cresceu desde 1980, já me pertenci anteriormente a outras direções, mas há efetivamente 8 anos que não estou a fazer parte da direção. E as meninas hoje em dia, cada cinto e covardia, não fazem escoladeira, esta de mala brincadeira. E as meninas hoje em dia, cada cinto e covardia, não fazem escoladeira, esta de mala brincadeira. O que eu decidi é que está, que eu vou estar de pensar, a morte já lhe eternidade. Agora é só maternidade, o que eu decidi é que está. E nesses 4 anos de conviver mais uma mata de Cresceu, simplesmente um tempo a dizer, para continuar, se precisar de inovação jovem, com outras ideias, para deixar de Cresceu morrer, porque nós temos uma associação muito forte na margem sul, que enquanto jovens unidos podia fazer muito mais para Cresceu e nunca estou a isso no incentivo de jovens para juntar Cresceu aos antigos fundadores de Cresceu para continuar Cresceu vivo mesmo.
simplesmente me tenho que dar os parabéns para esse 41 ano e para continuar com força, sempre te lidar mais pouco, de modo que isto tem lidado. Sim, eu conto dizer tudo, gente. Minha nasceu na Cretéu, muito morrer na Cretéu e minha Cretéu. E se tem gente, isto fica situado para mim, como dizia, minha nasceu na Cretéu. Mas ali tem pouca gente que Cretéu lá de mim. Eu te pedi que eu te continue sempre assim, que enquanto me telite te poder, que força e tal, todo apoio que precisa de mim, toda força que precisa de mim, logística não só, voluntariado e tudo, mas dia que precisa de mim, embora me apoiar, mas quando precisa de mim mais noutras funções, que tentar chamar-me, telefonar-me, dizer-me assim, não precisa de boa para sim, essa visita, e tentar dar apoio. Não entrar mais um ano, a não ser 41 anos, pá, me esperar que ao longo desse ano de ensino ter mais gente para ajudar nós, para crescer ter uma vida estável, que mais apoio se precisa ter o apoio assim, pá, e pronto, e que nós temos uma vida muito boa, para ajudar toda a gente, principalmente nós gabinete de apoio ao imigrante, não ter, que nós temos um bom trabalho, para ajudar toda a gente que é ilegal, que está por aqui, bem palmada, principalmente. Hoje já a partir do documento. Ok? Por isso, não tem mais nada a fazer e viva Cretéu! Essa é a turma Cretéu. Só sabura. Só sabura. Show! Domingo! Olá, minha nome é Paula. Mandar um parabéns para Cretéu, Associação de Cretéu, fazer os 41 anos. Muito obrigada para Cretéu, o lugar sabe, bendito de ti. Onde aniversário deste de 4 me foi criado ali, nasci ali, nunca nasci ali, mas praticamente não nasci ali, não, criado ali, mas pá, a minha vida sempre foi ali, meus amigos sempre foi ali, então okay, eu quero ficar no coração. Muito lá na Holanda, ali para ficar, então é lá que estou a ficar, mas de qualquer maneira. A amizade está a ficar para sempre. Elvira Paiva, ligação com Cretéu há 7 anos, desde que sou avô de um neto cabo-verdiano. Entrei nesta família há 7 anos, não consigo sair, acho que há muito amor, muita paixão, muita amizade. Estou enraizada com toda esta gente e tudo o que é festa eu estou presente, desde que seja festa eu estou presente, acho que Cretéu é amor, amizade.
amizade, irmandade. Cretcheu é neste momento a palavra auge da minha vida. Gosto muito, acho que é a amizade, familiaridade, tudo, amor, adoro Laidinha, Toy, Sá, tudo o que é pessoal do Cretcheu, Peyton, é tudo amigo do coração. E agradecer tudo malta que apareceu hoje para colaborar na comemoração de 41 anos de Cretcheu. Parabéns para todos nós. Muito mandar para tudo mais a de Cabo Verde um abraço, que este na Cabo Verde, que este na diáspora, que este na, quer dizer, hoje é um dia grande para Cretcheu, que comemorar o aniversário de 41 anos. Foi fundado em 74, foi a malta de Almada, quer dizer, malta de Almada de Cabo Verde, é que funda esse coletivo. Primeiro que és sócio, primeiro, quer dizer, quase fundador também. Porque conseguindo um abraço para aquele malta tudo, pá, e a malta ali de festejar, de aproveitar esse dia num convívio interessante. Um abraço para todo malta.
pessoal, obrigado pela vossa presença. Mais um ano, após 8 anos de direção, vamos esperar que para o ano, seja nós ou outros, que continuemos então com os nossos espaços aqui, sempre em família. Isto tornou-se uma família e amigos também, não é? Temos muitos amigos que vêm confraternizar connosco e esperemos que com anos estejamos cá todos. Obrigado. Mas cuidado para ser urgente, para dizer uma direção credível, para não continuar para nos chantar. Tudo sexta-feira. E comprando a nós chantar sexta-feira. Pode ser quem quer que seja, ok? Parabéns para o grande céu. Agora passa lá e diga um quadro. Obrigada pela vossa presença. Eu quero continuar no Crecheu, mas não, ainda não sei. Não sei. Agora preciso descansar um bocadinho. Agora vamos cantar diferente. Eu tenho a dizer. Ladinha sem Crecheu não é Crecheu. Vamos cantar parabéns outra vez. A Fábio faz antes. Outra vez, parabéns, trabalho. Dás os parabéns para esse 41 ano e para continuar com força, sempre te lidar mais por modo que isto tem lidado e mais só. Já está. Depois vou fazer qualquer coisa lá, vou cortar aqui chalho e tudo. Está o fotógrafo, já está? Está. Pior que terá um dente. Minha de Grecho, gaita. Ok? Já está. Não há nada. A mim é muito suspeito falar de Crecheu, você quer saber? A Marlene, a mim é suspeito falar de Crecheu. Não, não é meio. É que a mim é meio doente na Crecheu. Não, certo? Não. A mim é meio doente na Crecheu. Meio doente, a mim é doente. Perguntaste, é, me deveria tudo, agora me deixaste de abrir tudo dia, da tarde e da noite. Não digo de nada, mas pronto. Anda a fazer uma coisa grande para Crecheu. E tem gente, em vez de estar ali, só de criticar nós. Mas devia estar ali na sede. Pois podia mandar-te os blocos para não poder defender. Mais nada, não agradecemos ao adulto para já, Ancílio. Ok? Beita. Hã? Qual é que é chuva? Qual é que é chuva? Onde é a boca da menina? Ah, não, mas eu gosto também. Ah, mas só queria que chuva cá. Isso que é, vamos dizer, qualquer comida tem carne, tudo vale tudo. Carne. Beatriz também estou em moda, Beatriz Capuzzi. Carne de Chovich. Beatriz Capuzzi. Agora qualquer menina de noite que não sou carne. Valeu. Thank you.
Thank you.